Caros amigos e amigas da Associação Regina Fide, a cada vez que se inicia, a nossa pergunta é sempre a mesma. Conseguiremos fazer pelo Padre Pio mais do que fizemos no mês passado? E por que fazer mais? Porque o Padre Pio sempre faz mais por cada um de nós. Sempre nos atende nos pedidos de graças, no alívio das aflições, e basta ler os inúmeros depoimentos que as pessoas deixam em nosso site para ver como o Santo Padre Pio é um dos maiores intercessores diante de Deus. Mas nós precisamos divulgar ainda mais a vida desse santo. Ele é pouco conhecido ainda, por incrível que pareça. Temos colocado posts em site, temos colocado posts no Facebook, vídeos no YouTube, mas tudo anda lentamente quando se trata das coisas de Deus. Quando não são coisas de Deus, infelizmente, tudo se propaga, anda rapidamente, etc. Se for imoralidade, então nem se diga. Se for piadinhas e comédia, é uma barbaridade. Entretanto, se cada um de nós tomar sobre si a tarefa de neste mês eu vou ajudar a divulgar o Padre Pio, nós poderemos conquistar mais devotos e, sobretudo, aproximar mais pessoas que vão se afastando de nossa santa religião. Porque o que mais nos impressiona são os comentários de pessoas que dizem: puxa, foi uma graça para mim, porque eu voltei a praticar a religião católica, coisa que eu já estava abandonando. Então, um jeito de nos ajudar é auxiliando com uma pequena doação de apenas 10 reais. Vejam bem, é um valor muito baixo, que será utilizada integralmente para fazer propaganda na internet. Porque fazendo propaganda na internet, isso funciona muito bem, é bem mais rápido, mas também é muito caro. Se você, que está me ouvindo, puder ajudar com esse pequeno valor, 10 reais, já estará fazendo praticamente um cafezinho ou dois, dependendo de onde se toma o cafezinho, não é mesmo? Se você puder ajudar com esse pequeno valor, você já estará fazendo seu apostolado pessoal nesse mês. Imagina, com apenas 10 reais, nós conseguimos conquistar para o Padre Pio 25 pessoas. São 25 almas que terão acesso a ele, que farão pedidos das graças que necessitam, do alívio de aflições que estão passando, etc. E essas 25 pessoas terão sido conquistadas por você. Elas não saberão, mas Deus e o Padre Pio saberão. Saberão exatamente que foi você que se empenhou por essas almas. E a gratidão de um santo não é a gratidão que nós temos aqui na Terra. A gratidão de um santo, de uma alma que está no céu, é imensa. Eles recompensam e agradecem com abundância. E todas essas pessoas que serão beneficiadas por esse apostolado, no céu, saberão que foi você que as ajudou a chegar na felicidade eterna. Não interessa se o valor é pequeno, o que vai pesar será o seu ato de amor de Deus fazendo a sua parte. Fazendo a sua parte, aquela pequena doação vai representar um ato de amor de Deus, porque você estará pensando nas 25 almas que você quer conquistar para o Padre Pio. Que São Pio de Pietrelcina abençoe a todos, expulsando o demônio que fará de tudo para impedir de fazer bem às almas. Até a próxima. Muito obrigado.